em nome do povo de Viçosa e suplicando a proteção de Deus, havendo número regimental, dou por abertos os trabalhos da 19ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Viçosa. Já se encontram presentes no plenário vereador Edenilson José, vereador Sérgio Nofino Pinto, vereador João Januário Ladeira, vereador Lidson Lenner, vereador Geraldo Deusdite, vereador Idelmino Ronivon e vereador Geraldo Luiz Andrade. Também compondo aqui a mesa diretora, o vice-presidente dessa Casa Legislativa, vereador Carlitos Alves, e o secretário da mesa diretora, vereador Helder Evangelista. Está em discussão a ata da 18ª reunião ordinária. Vereadores favoráveis, em discussão, em votação. Vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Ata da 18ª reunião ordinária, aprovada. Senhor secretário, vereador Helder Evangelista, peço que faça a leitura das correspondências recebidas. Boa noite, senhora presidente. Boa noite, meus nobres colegas, ao público presente e aos que nos assistem e nos ouvem. A presidente da Câmara Municipal de Viçosa, Marilândia Santana Pinto Coelho Ferreira, e a mesa diretora, por intermédio da Escola do Legislativo, tem a satisfação de convidar para a plenária municipal do projeto Parlamento Jovem Viçosa 2016, que traz como tema mobilidade urbana. No dia 17 de junho de 2016, sexta-feira, às 14h30, no plenário da Câmara Municipal. Ofício 026-2016, Secretaria Municipal de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnológica, Departamento de Turismo. Prezados vereadores, Câmara de Vereadores de Viçosa. O Departamento de Turismo convida a todos para a cerimônia de entrega da comenda Honra ao Mérito Administrativo Prefeito Antônio Schecker, a ser outorgada aos funcionários da Prefeitura de Viçosa com 25 anos de serviço prestados à comunidade, no dia 22 de junho, quarta-feira, às 19 horas, pontualmente na sede do SINFUP. Favor confirmar a presença até o dia 21 de junho pelos telefones 3892-8582 e 9999-86-332. Sem mais para o momento, agradeço a atenção, atenciosamente, Brenda Santonioni, chefe do Departamento de Turismo da Prefeitura Municipal de Viçosa. À Câmara Municipal de Viçosa, a propositura da emenda à Lei Orgânica Municipal, que busca ampliar a licença paternidade, é um avanço não apenas no entendimento do que vem a ser família, como também na busca de igualdade entre homens e mulheres. Isto porque, em razão das questões culturais, especialmente em decorrência do machismo, sabe-se que as mulheres quase que exclusivamente são responsáveis pelos deveres familiares e, consequentemente, as que mais têm problemas para conciliar as responsabilidades familiares
e à vida profissional. Ressalte-se que é justamente a dificuldade de conciliar a vida profissional e a vida familiar que ocasiona, dentre outros fatores, a divisão sexual do trabalho, que consiste em atribuir às mulheres ocupações consideradas femininas, impedindo-a ainda de ter a maior participação em cargos de chefia, gerando assim uma diferenciação de salários e de condições de trabalho. Saliente-se que a mulher ainda nos dias atuais é pressionada para cuidar de seus filhos e marido, sendo-lhe incumbida a maior parte dos serviços domésticos e o cuidado com a educação infantil. Ocorre que, em realidade, tanto o pai como a mãe têm as mesmas condições para educar e criar os filhos, já que o recém-nascido não necessita apenas da amamentação, sendo certo que cuidados como banho e trocas de fraldas pode e deve ser feito pelo pai. Registre-se, por oportuno, que esses cuidados iniciais são essenciais para se criar o vínculo entre pai e filho, sendo importantíssimos para a mulher que se encontra no pós-parto e, na sua grande maioria, após cesarianas, em que a recuperação é lenta e dolorida, necessitando do parceiro para auxiliar nesta fase tão delicada. Não se pode mais permitir em nossa atual sociedade que a mulher seja identificada estritamente com sua capacidade materna, como se fosse seu destino, ao passo que a paternidade é uma eleição, ou seja, a mulher é vocacionada a ter filhos, enquanto o pai pode optar por tê-los ou não. Total absurdo. O que se vislumbra nos dias atuais é que essa é a escolha que decorre do planejamento familiar, sendo que cada núcleo tem o direito de decidir como organizar seu lar e como distribuir as funções. Dentro desta nova realidade, o homem deve ser dado tanto a obrigação como o direito de participar da forma mais ativa do cuidado dos seus filhos, criando desde cedo laços fortes entre pai e filho, pois se sabe que essa é uma relação que se constrói com a convivência e não algo inato. Assim, a licença paternidade estendida significa distribuir as funções de cuidado com os filhos desde o seu nascimento, reconhecendo a mulher enquanto sujeito de direito, que pode sim escolher ser mãe, sem que isso signifique abdicar de sua vida profissional. Na construção desse laço entre pai e filho, há grandes ganhos, não apenas para a mulher, mas para a relação familiar como um todo, pois a relação entre pai e filho se estabelece de maneira efetiva e diferenciada. E aqui se deve frisar que, desde que a mulher saiu para o mercado de trabalho, os homens puderam experimentar a paternidade afetiva, aquela que ele auxilia na educação e criação dos filhos, dando banho, alimentando, trocando fraldas, ensinando o dever. Nesse contexto, o que se vê é que os homens têm gostado desse papel, tanto assim que vêm buscando por maior contato com os filhos, especialmente quando a relação entre o pai e a mãe se encerra. Na sociedade contemporânea, não se pode permitir que o pai seja apenas aquele que coloca comida na mesa. Deve também participar ativamente da vida do filho, tanto assim que eles já não se contestam mais com a visita tradicional de 15 em 15 dias. Querem ter contato diário com os filhos, poder opinar sobre os fatos relevantes da vida destes, como a escola, o médico, dentre outras tantas decisões. Exemplo disso foi a alteração da lei que estabelece como regra a guarda compartilhada, confirmando esta nova realidade. O poder público, assim, não pode fechar os olhos para essa realidade. O homem não apenas pode como que deve, com o que quer, e deve participar dos cuidados efetivos dos filhos.
e tal deve ser assegurado pelo Estado, seja em decorrência dessa necessidade, seja porque isso representa um avanço na efetivação da igualdade entre os gêneros. Diante disso, não consigo vislumbrar outra situação senão a aprovação dessa emenda que amplia o período de licença paternidade, período em que o pai irá estreitar os laços com o filho e auxiliar a mãe no seu período pós-parto, contribuindo para reduzir a desigualdade de gênero. Atenciosamente, doutora Ana Flávia Diniz, presidente do CMDM. Ofício 775-2016, Gabinete Prefeitura Municipal de Viçosa. Prezada senhora, com meus cordiais cumprimentos, permita-me trazer-lhe informações a respeito do último resultado do ranking da transparência, divulgado na última semana, de acordo com o mapa da transparência do Ministério Público Federal. No final do ano de 2015, o Ministério Público Federal divulgou seu mapa da transparência, com notas que variam de 0 a 10, onde à época, apesar de entendermos insatisfatório, o município de Viçosa recebeu a nota 4,9, acima dos 3,92 de média nacional e dos 3,05 atribuídos à média dos municípios mineiros. Neste ano de 2016, a Prefeitura Municipal de Viçosa recebeu a nota 8,6, acima da média nacional, que atingiu a pontuação de 5,15 e dos municípios 4,02, atribuídos à média dos municípios mineiros, situando Viçosa entre os 28 municípios mineiros mais transparentes do Estado de Minas Gerais, obtendo a posição de destaque, superando cidades como Contagem, Uberaba, Governador Valadares, Sete Lagoas, Passos, Coronel Fabriciano, Ribeirão das Neves, Betim e Juiz de Fora. Não obstante, aquela esta situação em que nos encontrávamos por oportuno naquela avaliação, destacamos que a atual administração não ouvidou esforços no sentido de sanear toda a problemática de carência de informações sobre gastos públicos e aplicação de recursos aos cidadãos viçosenses, e quem mais possa ter interesse no monitoramento e acompanhamento dos gastos municipais, onde inúmeras ações já estavam sendo implementadas pelos órgãos pertinentes da Prefeitura Municipal de Viçosa. Nesse sentido, divulgamos à época que já no final do ano de 2015 e início deste ano de 2016, a página da transparência do município de Viçosa havia sido reformulada, de modo a deixar ainda mais claro para a população todos os dados determinados pelos órgãos reguladores como de divulgação essencial, dados sobre contratações de pessoal, gastos com servidores públicos, gastos com diárias, empenhos contendo valor e favorecido, editais de licitações, contratos, procedimentos licitatórios, relatório resumido da execução orçamentária, relatório de gestão fiscal, acesso ao cidadão na busca da solicitação de informações por meio eletrônico, entre outras importantes informações, podendo para tanto acessar www.transparencia.vicosa.mg.gov.br para análise e consulta, sendo este canal extremamente fácil e ágil para obter quaisquer informações. Também é importante destacar que foi providenciada nova página da Prefeitura na Rede Mundial de Computadores, com disponibilização ao cidadão de todo o mecanismo de solicitação de informações junto à administração municipal. Trata-se do
E-SIC, Sistema Eletrônico do Serviço de Informação ao Cidadão. Através deste sistema, o cidadão pode encaminhar à ouvidoria municipal, responsável pelo recebimento das informações e encaminhamento das respostas, suas dúvidas e solicitações de dados que eventualmente não estão disponibilizados de pronto no portal de transparência ou que careçam de maiores esclarecimentos no julgamento de cada um que acessar o portal da transparência municipal. Todos estes recursos estão à disposição do cidadão com links de fácil acesso em abas destacadas na página da Prefeitura Municipal de Viçosa e no site, ambos na rede municipal de computadores. A implementação destes instrumentos de controle pela população, é importante dizer, foi originada além da regulamentação federal, também com a regulamentação a nível municipal por meio dos seguintes instrumentos. Lei Municipal número 2.508, de 5 de outubro de 2015, que institui medidas de transparência pública, ética e combate à corrupção no município de Viçosa e da outras providências. Decreto de Lei número 4.904, de 2015, que dispõe sobre o acesso a informações previstas na Lei Federal número 12.527, de 2011, e da outras providências. Decreto 4.911, de 2015, que institui o Código de Ética dos Agentes Públicos Municipais e da outras providências, ambas de autoria do Poder Executivo. Verifica-se, portanto, de forma clara e objetiva, que a atual administração se preocupa, na prática, em nível máximo com a divulgação de seus atos a todos os cidadãos que se interessam pelo controle do poder público. Contudo, além dos sistemas próprios já implantados pela administração, finalizou-se também, por meio de trabalho de uma equipe técnica multidisciplinar, a implementação dos sistemas da própria Controladoria Geral da União, aplicados ao contexto dos municípios brasileiros, de modo que haja uma similitude entre as informações oriundas dos entes superiores e do próprio município de Viçosa, que possibilita a avaliação do CGU, que é a Controladoria Geral da União, acerca da Lei número 12.527, de 2011, acesso à informação. Por tudo e em tudo, o município de Viçosa tem tomado todas as providências para aperfeiçoamento dos sistemas de acesso da população às informações e dados públicos determinados na legislação federal e nas normas locais que disciplinam a transparência pública. Além dessas ações de cunho ao atendimento geral da população e de atendimento ao preceito legal, também devemos destacar ações efetivas de buscar ampla divulgação a todos os atos da administração municipal, onde podemos citar como exemplo a determinação de que toda assinatura de contrato de obras e serviços seja realizada no gabinete do prefeito municipal, com a fiscalização do representante legal do vencedor do certame licitatório, do fiscal da obra nomeado para tal, de presidente de associações de moradores, de lideranças comunitárias e religiosas dos bairros beneficiados, de vereadores e da imprensa, onde, na ocasião de cada assinatura, divulgamos o objeto da obra ou serviço, valor do contrato, o prazo, e pedimos a todos que auxiliem na fiscalização, monitoramento e acompanhamento da obra, visando com isto máxima transparência e, mais ainda, buscando despertar a consciência cidadã em nossos munícipes. Desta forma, ratificamos a decisão da atual administração de que não nos falta coragem e vontade política e administrativa
para que Viçosa seja referência no quesito de transparência pública, como é fático aos termos agora nesta segunda avaliação do Ministério Público Federal, no situado entre as cidades com maior estrutura de transparência do Estado de Minas Gerais. Finalmente, salientamos que nesses 20 meses de atual administração, tivemos que reintroduzir e destacar em todos os setores os conceitos da ética, da probidade, da responsabilidade. Tivemos que trabalhar para resgatar a autoestima dos servidores municipais e ainda estamos fazendo por meio de diversos instrumentos. Estamos focando esforços para reorganizar toda a gestão administrativa com foco em gestão de pessoas e gestão de recursos. Buscamos definir prioridades e metas trimestrais em todos os setores da Prefeitura e, não menos importante, passamos a reunir todos os setores da sociedade civil organizada para resgatar o diálogo e a participação da comunidade nas decisões, nas sugestões e críticas à atual administração. Assim, tem este expediente a função de noticiar esta importante conquista da sociedade viçosense na busca permanente de uma administração proba, ética, séria e comprometida com o crescimento e desenvolvimento de nossa cidade, razão pela qual solicitamos que seja dada ciência aos demais vereadores dessa Igreja Casa. Sendo que se apresenta para o momento, subscrevo-me reiterando préstimos de elevada estima e distinta consideração. Atenciosamente, Luciano Piovesan Leme, secretário de governo. A excelentíssima senhora Marilane Santana Pinto Coelho Ferreira, senhora presidente, justifico minha ausência nesta reunião, haja vista que estarei presente na solenidade em comemoração ao aniversário de 241 anos da Polícia Militar, MG, e 30 anos da 4ª Região da Polícia Militar. Sendo assim, me despeço desejando sucesso e produtivos resultados no decorrer dos trabalhos. Atenciosamente, vereador Paulo Roberto Cabral. À Câmara Municipal de Viçosa, apoio à alteração da Lei Orgânica Municipal 001/2016. Vimos por meio deste apresentar nosso apoio à proposta de alteração da Lei Orgânica Municipal 001/2016, que aumenta o tempo da licença paternidade de 5 para 30 dias dos servidores públicos municipais. Juntamos nossas forças para que seja aprovado o Legislativo Municipal tal alteração tão justa à atual conjuntura das famílias brasileiras. As novas configurações da família brasileira e suas expressões na paternidade atual fazem necessário esse prolongamento da licença paternidade para os funcionários públicos municipais. Atenciosamente, Yolanda da Conceição de Paula do Carmo, assistente social. Me desculpe, não informei o setor. É o Conselho Regional de Serviço Social, Núcleo de Assistentes Sociais de Viçosa e Região, coordenação local. Ofício 750/2016, Gabinete Prefeitura Municipal de Viçosa. Prezada senhora, com meus cordiais cumprimentos, venho informar-lhe que a Prefeitura de Viçosa, por meio da Secretaria de Administração, Departamento de Materiais, Compras e Licitações, realizou a licitação pública para a construção de uma ponte em tubo metálico corrugado na Avenida Jacó Lopes de Castro, bairro Nova Era. O processo administrativo para a execução desta obra é de número 1155/2016, tomada de preço 10/2016,
cujo valor final foi de R$ 148.376,61, tendo como vencedora a construtora Feranto Limitada, salientando que esses recursos são de receita própria do município. Informo que também foi realizada a licitação do processo 1156/2016, tomada de preço 11/2016, para a construção da ponte de ligação entre os bairros Nova Era e Vale do Sol, no valor final de R$ 119.750,93, tendo como vencedora a construtora Feranto Limitada, salientando que esses recursos também são de receita própria do município. Informo também que foi publicada no Minas Gerais de 26 de maio de 2016 o extrato do termo de transferência gratuita de bens número 136/2016, referente a 44 metros de tubo metálicos de 2,8 metros de diâmetro, no valor de R$ 105.302,56, sendo que destes 24 tubos metálicos serão utilizados na Avenida Jacó Lopes de Castro e 20 metros de tubos metálicos serão utilizados para a construção da ponte de ligação entre os bairros Nova Era e Vale do Sol, sendo que estes tubos foram cedidos ao município pelo governo de Minas e já foram transportados pela Prefeitura de Viçosa e estão nos respectivos locais onde serão utilizados. Importante frisar que a cessão desses materiais pelo governo de Minas à Prefeitura de Viçosa tiveram importante participação e ação dos deputados Padre João e Roberto Andrade. Finalmente, informo que nos próximos dias o processo licitatório será homologado, os contratos serão assinados e serão emitidas as respectivas ordens de serviço para que as empresas vencedoras do processo licitatório iniciem as obras. Solicito dar ciência aos demais vereadores, em especial aos vereadores Carlitos Alves e Lidson Lenner e Alexandre Valente, que buscaram permanente apoio do Poder Executivo para que esses atendimentos ocorressem. Sendo que se apresenta para o momento, despeço-me e coloco-me ao inteiro dispor para quaisquer esclarecimentos. Atenciosamente, Luciano Piovesan Leme, secretário de governo. Ofício 763/2016, Gabinete Prefeitura Municipal de Viçosa. Prezada senhora, com meus cordiais cumprimentos, venho encaminhar-lhe anexo cópia do contrato de rateio 064/2016, realizado entre a Prefeitura de Viçosa e o Consórcio Intermunicipal Multissetorial do Vale do Piranga, SINVALP, no valor de R$ 351.337,54, referente à expansão de rede de iluminação pública em vias urbanas, iluminação de cemitérios, praças e escadas de acesso em diversos bairros da cidade. Saliento que serão beneficiados nessa etapa com melhorias, expansão e implantação de iluminação pública nos seguintes locais: escadas de acesso da rua Antônio Torres à Avenida Olívia de Castro, escada de acesso da Travessa Copacabana no bairro Sagrado Corações, escada da rua São Silvestre no bairro Novo Silvestre, escada de acesso das ruas Apolinário e Maria de Freitas no bairro Romão dos Reis, praças dos bairros de Ramos, Barrinha, Colégio de Viçosa, Fátima, Nova Viçosa, Centro e Silvestre. Iluminação da parte interna dos cemitérios Iluminação da parte interna dos cemitérios Colina da Saudade, Dom Viçoso, Cachoeira de Santa Cruz
e São José do Triunfo. Expansão da rede de iluminação pública no distrito de São José do Triunfo e nas comunidades do Cristais. Ofício 749/2016, Gabinete Prefeitura Municipal de Viçosa. Prezada senhora, com meus cordiais cumprimentos, venho encaminhar-lhe anexo ofício 230/2016 do Departamento de Trânsito da Secretaria de Governo, contendo informações de serviços de pintura de faixas de pedestres e redutores de velocidade em várias vias deste município. Saliento que a lista de logradouros beneficiados em anexo refere-se até a data de 2/6/2016 e que nesta semana diversas outras vias já receberam os mesmos serviços, sendo que encaminharemos estas informações oportunamente. Cumpre-nos destacar ainda que a licitação para a construção de faixas elevadas de pedestres foi realizada, sendo que nesta semana será emitida a ordem de serviço para que a empresa vencedora inicie as respectivas obras da mesma forma. O Departamento de Trânsito está viabilizando a implementação de todas as ações contidas nos relatórios finais do projeto de readequação de 7 vias de maior fluxo de trânsito. Projeto este elaborado em convênio entre a Prefeitura Municipal de Viçosa e a Universidade Federal de Viçosa, por meio do Departamento de Engenharia Civil. Assim sendo, as diversas ações e projetos em plena execução pelo Departamento de Trânsito dessa Prefeitura de Viçosa visam prover à cidade de maior infraestrutura necessária à segurança do trânsito, bem como a sua maior fluidez e regulação. Solicito a Vossa Senhoria dar ciência aos demais vereadores da realização dessas importantes ações e obras para toda a comunidade viçosense no que concerne a melhoria no trânsito. Sendo que se apresenta para o momento, despeço-me atenciosamente Luciano Piovesan Leme, secretário de governo. Ofício 071/2016, Finanças, Secretaria Municipal de Finanças. Senhora Presidente, solicitamos a Vossa Senhoria autorização para realizar a audiência pública de prestação de contas do primeiro quadrimestre de 2016, no dia 23 de junho, quinta-feira, às 8h30, no auditório da Câmara Municipal. Nada mais para o momento. Desde já agradecemos. Atenciosamente, Heloísa Helena de Souza Duarte, Secretária Municipal de Finanças. Obrigada, senhor secretário. Enquanto o senhor toma água, eu quero registrar a presença da doutora Vanja Honorina, que é presidente da OAB e que está hoje no plenário dessa casa. Hoje, inclusive, com o plenário mais cheio, né? Independente do frio que se encontra lá fora. Então, pedi aí que faça as imagens do plenário. Senhor secretário, vou pedir ao senhor que faça a leitura das proposições avulsas. Requeiro a Vossa Excelência, na forma regimental, que sejam atendidas as seguintes proposições. Indicação 230 do vereador Edenilson José, solicita que seja providenciada a instalação de quebra-molas na Praça Luísa Rodrigues, na saída para a Rua Francisco Lopes de Almeida, no distrito de São José do Triunfo, entre a Capela Mortuária e o PSF. Indicação 231 do vereador João Januário Ladeira, o João de Josino, que promova a limpeza, retirada de restos de calçamento do passeio da Rua Goiânia, no bairro de Fátima.
Indicação 232 do mesmo vereador, que promova a retirada de 4 manilhas e meio fio deixados na Rua Goiânia, no bairro de Fátima. Indicação 233 do vereador João Josino, que promova a reforma do calçamento e do asfalto da Rua Jiquiri, no bairro João Brás. Indicação 234 do vereador João Josino, que promova a reforma das caixas de captação de água na Rua Maria das Neves de Jesus, no bairro de Fátima. Também do mesmo vereador, a indicação 235, que promova a reforma dos PVs, postos de vista do SAAI, na Rua Serafim Pinho Ferreira, bairro Silvestre. Indicação 236 do vereador Marcos Nunes, providencie melhorias para a Rua Ervalha, no bairro João Brás. Indicação 237 do vereador Carlitos Alves, providencie a pintura de uma faixa de pedestres em frente à APAC. Indicação 238 do vereador Carlitos, que providencie reparos em um buraco existente próximo à Igreja Nosso Senhor dos Passos, Rua dos Passos, Centro. Indicação 239 do vereador Sávio José, que encaminha a esta casa cópia do contrato de prestação de serviços da empresa EB, variedades e prestação de serviços, bem como os pagamentos efetivados no ano de 2015. Também do mesmo vereador, indicação 240, que informe a esta casa o valor arrecadado em multas pelo Departamento de Trânsito nos anos de 2015 e 2016. Indicação 241 do vereador Sávio José, que encaminha a esta casa cópia do processo de licitação para a contratação de empresa responsável pelo processo seletivo 003-2016. Indicação 242 do vereador João Josino, que promova a reforma das caixas de captação de água da Rua dos Passos. Requerimento 018 do vereador Idelmino Ronivon, cópia do processo licitatório que culminou com a contratação da empresa Resolve, como também cópia da documentação de renovação do contrato com a mesma. Requerimento 021 dos vereadores Sérgio Norfino, Marcos Nunes e Lidson Lenner. Requer que seja convidado o professor Antônio Kleber Gonçalves Tibiriçá para participar da reunião ordinária desta casa no dia 21 de junho, terça-feira, com o objetivo de prestar esclarecimento a respeito do andamento da revisão do plano diretor de Viçosa. Requerimento 022 do vereador Geraldo Luiz, que seja entregue a homenagem em reunião ordinária no próximo dia 28 de junho ao grupo de percussão, o Bloco, pelos seus 10 anos de ações culturais realizadas. Requerimento 023 do vereador Luiz Eduardo, convidar o senhor prefeito municipal, o secretário municipal de governo e o procurador-geral para participar da reunião ordinária desta casa no dia 21 de junho, terça-feira, para prestarem esclarecimentos acerca dos repasses constitucionais e arrecadação própria do município e apresentar balanço geral dos atos da administração. Representação 016. Representação 016-2016, excelentíssimo senhor Fernando da Mata Pimentel, governador do Estado de Minas Gerais. Os vereadores que esta subscrevem vêm respeitosamente representar a Vossa Excelência como representantes populares,
requerer que seja alcançado o acordo entre o governo de Minas Gerais e os servidores do Sistema Estadual do Meio Ambiente e Recursos Hídricos, SISEMA, que deflagraram em greve no mês de maio após a Assembleia Geral realizada no dia 16 em Belo Horizonte pelo Sindicato dos Servidores Públicos do Meio Ambiente no Estado de Minas Gerais. Na 17ª reunião ordinária da Câmara Municipal de Viçosa, no dia 31 de maio de 2016, a tribuna livre desta casa foi utilizada por servidor do referido sistema, na qual expôs sobre o conflito evidenciado, evidenciando a importância do trabalho dos servidores do meio ambiente, tanto para o Estado enquanto para o município de Viçosa, conforme consta em ata da mencionada reunião anexada e matéria publicada em endereço virtual da Câmara. Essa solicitação é necessária devido ao relevante trabalho desempenhado por esses servidores, não só no município de Viçosa, mas por sua atuação em toda a zona da Mata Mineira. Citamos a título de exemplo o reflorestamento, a racionalização do uso das florestas, atuação no programa de prevenção e combate a incêndios florestais e conscientização da população, principalmente produtores rurais, em relação à preservação ambiental. Além disso, o número significante de adeptos à greve, que compreende também funcionários da Fundação Estadual do Meio Ambiente, Instituto Estadual de Florestas e do Instituto Mineiro de Gestão das Águas, acarreta expressivo dano à sociedade, uma vez que todos desempenham um papel de suma importância na preservação do meio ambiente, sendo este requisito para o desfruto da vida digna. Ademais, ressalta-se que os vereadores dessa casa entendem a delicada situação financeira, política e administrativa em que se encontra o país. Entretanto, intercedem respeitosamente para que o governo do Estado de Minas Gerais encontre ponderadamente solução benéfica a todos, por meio de comunicação pacífica e responsável, mas tempestiva com os servidores paralisados, com protestos de estima e distinta consideração, assinam todos os vereadores. Obrigada, senhor secretário, que fará a leitura aos projetos. Projeto de resolução número 002/2016 da mesa diretora. Cria a unidade de coordenação de serviços de cerimonial da Câmara Municipal de Viçosa. As comissões de Constituição, Justiça e Redação, Finanças e Orçamento resolve submeter ao plenário por não contrariar dispositivos legais. Projeto de decreto legislativo número 002/2016, também da mesa diretora. Aprova a outorga de comendas e honrarias nos termos que especifica. A Comissão de Constituição e Justiça resolve submeter ao plenário por não contrariar dispositivos legais. Obrigada, senhor secretário. Hoje tivemos, em média, 50 minutos de leitura de correspondências recebidas, projetos, proposições e representações. Vamos agora para o uso da tribuna livre, onde cada inscrito tem 5 minutos para o uso da fala. O primeiro inscrito é Dr. Leonardo Rezende, ele que vem a esta casa em nome da OAB Viçosa. Dr. Leonardo, seja bem-vindo. O senhor tem 5 minutos para o uso da tribuna.
Excelentíssima senhora presidente e vereadora Marilange Pinto Coelho, pessoa na qual eu cumprimento todos os vereadores da mesa e do plenário. Eu venho aqui hoje, em nome da 91ª subseção da OAB, encaminhar, primeiramente, a nossa presidente da Câmara Municipal, uma sugestão de alteração do parágrafo 3º do artigo 59 da Lei Orgânica, que foi discutido na OAB de Viçosa, inclusive com a assessoria desta casa, que também participa da OAB de Viçosa. E o intuito desse projeto, que encaminhamos à sua mão daqui a pouco, é mudar a redação do parágrafo 3º para facilitar e incentivar a iniciativa popular de projetos de lei. Nós percebemos que o artigo 59, atualmente, exige que, para se encaminhar um projeto de lei de iniciativa popular, precisa a subscrição de eleitores com a identificação do título eleitoral. E, no nosso entendimento, isso dificulta um pouco a participação popular, porque, pela redação da lei orgânica, seriam precisos hoje quase 3 mil assinaturas para encaminhar projetos de lei. E, nesse sentido, a gente está propondo, inclusive no encaminhamento, senhora presidente, nós colocamos aí os nomes de todos os vereadores, que nós esperamos o apoio de todos vocês, no sentido de adequar ou mudar a redação, na verdade, para redações, inclusive, da Constituição do Estado de Minas Gerais e da Lei Orgânica de vários municípios, entre eles Belo Horizonte, que, na verdade, permitem o encaminhamento de projetos de lei de iniciativa popular, desde que encaminhados por entidades legalmente constituídas ou que representam classes que se responsabilizam pelas assinaturas apostas à proposta do projeto de lei. Então, nesse sentido, a gente está encaminhando para a análise de vossas excelências. Vou deixar aí com a nossa presidente, esperamos o apoio de todos. A gente sabe que, para o encaminhamento de uma proposta, salvo o melhor juízo, seriam preciso 3 assinaturas, mas eu acredito que não devemos encontrar resistência, primeiro porque já várias leis orgânicas já vêm colocando esse tipo de redação. Em conversa com a assessoria jurídica dessa Câmara, foi mantida a opção de que o eleitor, com a subscrição de eleitores com o título eleitoral, também continua sendo permitido. Na verdade, a gente só amplia a possibilidade da utilização da participação popular para utilização, para encaminhamentos de projetos de lei que a sociedade entende ser interessante para a discussão no Parlamento e posterior análise do Executivo. E, nesse sentido, senhora presidente, já vem um segundo pedido, eu vou deixar nas mãos da senhora também. A OAB de Viçosa, confiante na recepção desse plenário a essa proposta e confiante de que os senhores possam analisar e, se for o caso, aprovar, discutir e aprovar essa proposta, nós estamos, diante do mês de junho, que dia 5 de junho foi o Dia Mundial do Meio Ambiente, nós, no começo do mandato do atual prefeito, a OAB encaminhou a ele 4 projetos de lei. Um sobre processo administrativo municipal, que foi encaminhado pelo prefeito a esta casa, que é competência exclusiva dele, aprovado pela Câmara e está em vigência hoje no município. Ou seja, um cidadão que faz um requerimento administrativo, hoje ele sabe os prazos que vão correr, prazo para recurso, prazo para decisão, que estão nessa lei municipal de processo administrativo. E, naquela oportunidade, nós encaminhamos ao prefeito mais 3 projetos de lei. Um de ligados na área ambiental, um de captação de água de chuva em residências, um de criação de um projeto de conservação de águas e um de que cria o IPTU verde, ou seja, um incentivo fiscal para aqueles proprietários residenciais que adotem algumas medidas sustentáveis em suas residências. E aí haveria um certo desconto no imposto. Naquela oportunidade, nós percebemos o vereador Carlitos Alves, já aprovou a lei da captação de água de chuva, é uma boa iniciativa, eu tenho em minha residência, posso falar da eficiência do sistema, tá? E da importância,
E os outros dois projetos, não, o Executivo entendeu por bem não encaminhar a esta casa. Só terminar. Leonardo, vou te dar mais um minuto. Isso. Então, nós encaminhamos aqui, presidente, só encaminhando, essas duas propostas de lei que a OAB está recolhendo assinaturas, que é o projeto de conservação de águas, tá? Que cria benefícios para o produtor rural que preserva águas, e o do IPTU Verde, para que os senhores possam nos ajudar a recolher assinaturas, esperando aí a aprovação da lei orgânica. Se ela não for aprovada, de fato, vai ser tudo em vão essa nossa luta. Tá? Então, como é um projeto de iniciativa do Executivo, eu peço aos vereadores que nos apoiem, as paróquias de Viçosa estão nos apoiando. E só terminando, senhora presidente, eu só queria anunciar que no dia 16 de julho, a nossa presidente está aí, às 9 horas, vai haver o primeiro encontro de mulheres da Zona da Mata, puxado pela OAB, com a ministra Eliana Calmon e outras autoridades, né, Vange? E pedimos o apoio, né, de Vossa Excelência para divulgar o evento e também, inclusive, estar presente neste evento no dia 16 de julho, mas a OAB vai encaminhar maiores informações. Eu agradeço a oportunidade, espero o apoio de Vossa Excelência, vou deixar com a nossa presidente e, de antemão, eu vou me desculpar, porque às 7 horas, tanto eu como o doutor Avante temos um compromisso, mas vamos continuar assistindo a Câmara através da rádio. Muito obrigado, senhor presidente. Quero aqui agradecer o doutor Leonardo, que está representando a OAB na tribuna, e dizer que os documentos aqui serão encaminhados às comissões que farão discussão. Senhores vereadores, como presidente dessa casa, eu também preciso representar essa casa legislativa nos 241 anos da Polícia Militar, um evento que começa agora também às 19 horas. Então, estou pedindo a autorização ao plenário para que possa me retirar durante uma hora e meia, e retornar à reunião. Pedido de saída em discussão, em votação. Vereadores favoráveis, permaneçam como se encontram. Quero agradecer aí a possibilidade, a oportunidade de participar. Nesse momento, o vereador Carlitos Alves assume a presidência da casa. O vereador Helder Evangelista, a vice-presidência. Pediu senhor segundo secretário, vereador Luiz Eduardo, que possa assumir os trabalhos junto com os outros vereadores aqui na mesa diretora. Ainda temos para, então, o uso da tribuna, Dalisson Figueiredo, ele que vem falar sobre a greve dos servidores do meio ambiente, SEMAD. Dalisson, seja bem-vindo e já, de antemão, peço desculpas pela minha ausência na mesa diretora. Boa noite. Gostaria de agradecer à Câmara, né? Nós estivemos aqui no final do mês, né, falando sobre o nosso movimento, que iniciou-se no dia 20 de maio, né, nossa deflagração da greve, e agradecê-los, né, pela moção e envio, né, da correspondência para o excelentíssimo governador. E eu gostaria, vindo mais uma vez aqui, esclarecer a população de Viçosa, né, sobre o nosso movimento. E quando eu estive na primeira vez, eu não falei que o grande número de servidores do SISEMA são da cidade de Viçosa. O Viçosa ser um polo universitário, né, e está voltado muito para a questão florestal e também agrária e ambiental, então muitos dos nossos servidores são da cidade de Viçosa e enraizaram, a família está enraizada aqui em Viçosa. Então, um colega chegou a falar em números, eu garanto que é mais de 500 servidores são nativos, né, de Viçosa. E, além disso, né, no dia 8 de junho, nós tivemos teve uma audiência na Assembleia Legislativa de Minas Gerais,
que estava presente o deputado Celinho do Citrocel, o Arlen Santiago, Carlos Pimenta, a Marília Campos, o Dilson Homelo e o Cássio Soares, que trouxe, né, levou para a Assembleia, no caso, o nosso movimento, e foi feito vários encaminhamentos ao governador. E, falando de novo, né, o nosso movimento não está pedindo aumento, não. Eu vi que no final da correspondência ao governador, fala das questões econômicas que o Estado de Minas Gerais está passando. Eu só trouxe alguns dados que, quando eu vi, não falei. Existe uma taxa chamada TFRM, é uma taxa de mineração. Essa taxa de mineração, o Estado de Minas Gerais arrecadou, em 2015, 307 milhões. Por lei, essa taxa deveria ser aplicada na Secretaria Estadual de Meio Ambiente. Só que ela já foi e vai para o Mineirão, para a construção do Mineirão, parte dela foi. Ela ajuda ainda na cidade administrativa, na manutenção da cidade administrativa, e vai para alguns outros órgãos, outras secretarias. E para nós, vai 20% e poucos, sendo que essa taxa foi feita para a gente. Isso é uma das taxas. Fora as outras taxas, que as pessoas vão no balcão e pagam, né? O empreendedor, o consultor, quando nos procura, que nós somos superavitados. Então, dinheiro nós temos. Eu estou falando em milhões mesmo. Dinheiro, a Secretaria Estadual de Meio Ambiente tem. Então, só falta boa vontade. E nessa, assim que teve a audiência, aconteceu uma reunião com o sindicato e o governo teve a coragem de... A proposta dele foi criar um grupo de trabalho para discutir um grupo de trabalho que foi criado em 2014. Então, foi feito em 2014 um grupo de trabalho para o nosso plano de carreira. Em outubro de 2015, nós entregamos. O governo sequer leu, porque quando nós estávamos negociando, a representante da CEPLAG, um sorriso um pouco amarelo, disse assim: eu não li. Então, desde outubro de 2015, nosso plano de carreira está na CEMAD, na CEPLAG, e sequer eles leram. Olha o descaso com a Secretaria Estadual de Meio Ambiente. Não é questão de não ter dinheiro. Dinheiro nós temos. Nós estamos demonstrando. Esse tempo que nós estamos parados, eu tenho certeza, o que nós estamos pedindo, nós deixamos de arrecadar. São dados não oficiais, a Supran da Zona da Mata é cerca de 80F, autorizações ambientais de funcionamento que são emitidas no mês. Durante o período da greve, só foram 3. E no sul de Minas, os produtores, o pessoal do setor agrícola, já está reclamando que eles precisam das licenças para requerer empréstimo. A gente está na época de colheita de cana, começa agora a época do plantio, e, infelizmente, nós estamos parados. E tudo indica, pelo calor do nosso movimento, nós vamos ficar por tempo indeterminado mesmo. Nossa greve está bem mais forte. A cidade administrativa acabou de sair no portal G1, quem quiser ver no portal da Globo, já está lá a cidade administrativa, o movimento, na hora que foi entregar os ônibus hoje, o excelentíssimo governador, estava lá o nosso movimento. Então, cada vez mais, nosso movimento está forte e nós estamos animados a ficar muito tempo mesmo. Eles não querem negociar, apresentar uma proposta absurda de criar um grupo de trabalho para discutir um grupo de trabalho, gente. Está de brincadeira. Então, muito obrigado a todos e uma boa noite. Tribuna livre. Cada inscrito terá 5 minutos. Inscrito o vereador Lidson Lenner. Obrigado, presidente de exercício. Cumprimentar os novos colegas aqui presentes, público presente. Eu cumprimento aqui os que fizeram uso dessa tribuna. Doutor Leonardo, em nome da OAB, e Dalisson Figueiredo,
né, sobre a greve dos servidores do meio ambiente do nosso estado. Eu gostaria de frisar aqui com relação aos convites. Ontem tivemos lá na estação Hervé Cordovil uma posse, a posse da nova diretoria e também do Conselho Fiscal da Liga Independentes Escolas de Samba e Blocos Carnavalescos de nosso município. O Francisco de Assis de Souza Castro, conhecido como Jeremias, né? O Jeremias, quantos e quantos anos trabalhando na imprensa da prefeitura, uma pessoa que conhece muito bem a cultura de nosso município, e ele assumiu com uma imparcialidade muito grande a liderança da Liga das Escolas de Sambas. Por que imparcialidade? Porque muitos presidentes também eram presidentes das escolas de samba dos bairros, né? Então, isso implicava um pouco na questão organizacional desse movimento popular. Então, dessa forma, né, com grandes nomes, né, de nossa cultura carnavalesca de Viçosa, foi, sim, empossada a nova diretoria, sendo o Jeremias o presidente, o vice-presidente Simba Jacebá Filho, a secretária Terezinha de Jesus Ferreira, segunda secretária Maria do Carmo Barbosa, tesoureiro Rita de Cássia da Silva, segundo tesoureiro Jorge da Silva. Tendo como conselheiros fiscais José Alberto Avelino, Gleison Carlos Avelino, Emerson Vander Dias, José Francisco Dias, Maria da Glória Silva, Matilde Maria da Silva, João Paulo Ferreira, Ronaldo Rodrigues, Adalberto Jorge e Denise Aparecida Inácio. Então, cumprimentar aí a todos os novos integrantes da Liga das Escolas de Samba de nosso município. E também o convite que eu faço todo ano, fico até surpreso tão rapidamente fazer novamente, mas o tempo está voando. Outro dia mesmo, a gente estava iniciando o ano, nós estamos quase na metade já, e, mais uma vez, convidar toda a população viçosense para a nossa tradicional festa de São João Batista, que inicia amanhã, dia 24 desse mês, lá na paróquia São João Batista, com todas as atividades de praxe, as barraquinhas, né, levantamento de fundo para as obras paroquiais, as atividades religiosas. Então, todos estão convidados, convido novos colegas, população que nos prestigia com a presença nesse plenário e todos vocês que nos acompanham também pelos meios de comunicação, da rádio, TV, internet, a todos vocês. Senhor presidente, no momento é só, peço minha reinscrição, retorno a essa tribuna. Obrigado. Com a palavra, o vereador Sérgio Morfino. Boa noite, vereador Carlitos Alves, em nome do qual cumprimento o componente da mesa, colega Helder, caros colegas, vereadores, público presente, aqueles que nos ouvem e nos assistem. Inicialmente, gostaria de cumprimentar os que fizeram uso da tribuna, parabenizar a todos, né, pelas proposituras e, mais uma vez, manifestar o nosso apoio ao movimento. Gostaria, inicialmente, de convidar a todos os colegas, ao público em geral, para a audiência pública que se realizará no próximo dia 20, às 18 horas, aqui no plenário da Câmara, e com a finalidade de a Secretaria de Saúde, através do atual secretário, Zé Aparecido, apresentar o relatório anual de gestão do ano de 2015, e dentro do mesmo, o relatório dos dois últimos quadrimestres.
de fundamental importância para conhecimento de todos, dentro do contexto do que já foi falado aqui com relação à questão da transparência no contexto da gestão pública. Além disso, durante essa semana, a Comissão de Saúde da Câmara se reuniu, mais uma vez, com a Luana, a cidadã que esteve aqui fazendo cobranças com relação à oncologia, representantes da Secretaria de Saúde, representantes do Hospital São Sebastião, e nós, da comissão, o vereador Edenilson estava presente conosco. Foi uma reunião bastante interessante, produtiva, mais uma vez, ficou patente o interesse daquela instituição de credenciar aquele serviço de oncologia pelo SUS, e apesar das dificuldades técnicas, a questão populacional, a questão da infraestrutura que há que se montar com o passar do tempo, mas viu-se a viabilidade, existe a possibilidade de se realmente encaminhar um projeto que o Damar estava presente, segundo informações da mesma, o próprio hospital já vinha buscando isso. Uma coisa que foi colocada, apesar das dificuldades, é fundamental a inserção dentro dessa discussão da Universidade Federal de Viçosa, dentro do contexto do Departamento de Enfermagem e Medicina, já que o curso de medicina já está inserido nos hospitais, os dois hospitais são hoje hospitais de ensino, e dentro de qualquer projeto de busca de credenciamento, a inserção do curso de medicina através da universidade, com certeza vai dar substância, vai fortalecer e vai tornar cada vez mais provável que a gente consiga esse credenciamento pelo SUS. Foi colocada a referência do Hospital São Sebastião, junto com a Luana, para contato, de forma que ela esteja sempre informada dos andamentos dessa questão. Outro assunto que eu gostaria de trazer é sobre a questão do plano diretor. Essa legislatura, ela tem trazido aqui vários questionamentos a respeito de infraestrutura urbana, a questão de área de proteção ambiental, já foi falado aqui, a questão de reservas hídricas, a questão do zoneamento urbano, o que é rural, o que é urbano, potencial construtivo, vetor de crescimento, tudo isso é pauta de discussão do nosso plano diretor, que está desatualizado. O nosso plano diretor é de 2001, não é? Ele precisa ser revisto. Essa comissão, eu faço parte, juntamente com o vereador Marcos Nunes e o vereador Lidson Lenner, como representantes da Câmara, dentro do contexto da comissão do plano diretor, né? Eu acho que a gente vai estar trazendo uma grande contribuição se, de fato, essa comissão encerrar os seus trabalhos esse ano, se vier para esse plenário ainda nesta legislatura, esse plano diretor revisto para discussão e aprovação, principalmente dentro do contexto do fato de que, na próxima legislatura, o PPA vai ser discutido. Então, se a próxima legislatura, no contexto da discussão do plano plurianual, o que Viçosa vai querer para os próximos 4 anos, tendo como documento de respaldo para a discussão um plano diretor atualizado, a gente vai estar realmente dando uma grande contribuição. Acho que uma das questões mais importantes que a gente está discutindo nessa legislatura é a questão do plano diretor. Professor Tibiriçá virá a essa casa atualizar a todos a respeito dos andamentos da comissão e gostaria de agradecer, já está encerrando o meu tempo, pela oportunidade. Boa noite a todos. Muito obrigado. Com a palavra o vereador professor Idelmino. Muito obrigado, senhor presidente de exercício, vereador Carlitos Alves. Quero cumprimentar os servidores dessa casa, cumprimentar o vereador Sérgio Nolfino, na pessoa de quem eu cumprimento os demais vereadores, saudar todos os companheiros e companheiras que estão em casa, nos vendo e nos ouvindo pelos meios de comunicação, registrar a presença nessa plenária hoje dos trabalhadores e trabalhadoras dos movimentos sociais que estão aqui, os companheiros do Levante Popular, os companheiros que estão em greve do SEMAD, que
estão aí na luta, né, na verdade, não só por questões salariais, mas por direitos, né, previstos na legislação. Solicitei junto ao Celinho do Citrocel apoio à questão do SEMAD. Eu acho que ele está correspondendo junto ao movimento. Registrar também a presença do nosso companheiro Marcão, líder comunitário lá do Paraíso. Muito obrigado pela presença de todos. Eu gostaria aqui, senhor presidente Carlitos Alves, colocar para os colegas o assunto em relação à implantação da Superintendência de Educação em Viçosa, Superintendência de Educação, que é assunto discutido nessa casa desde o início do meu mandato. Há 2 meses atrás, eu trouxe para essa casa a audiência pública da Assembleia Legislativa para discutir a implantação dessa superintendência. Naquela ocasião, nós tiramos aqui como encaminhamento, audiência pública essa que estava presente, o presidente da Comissão de Educação da Assembleia Legislativa, o deputado Paulo Lamac, estava presente também a superintendente de Ponte Nova, Josiane, o superintendente da Superintendência de Ubar, o Edmar, representante do gabinete da Secretaria Estadual de Educação. Então, realmente, todos os atores que têm a vinculação com a discussão da implantação da Superintendência de Educação em Viçosa estavam aqui presentes, e a gente tirou como encaminhamento a instrumentalização de um polo avançado de atendimento da educação para Viçosa e região. Esse encaminhamento pautou nos seguintes pontos: seria utilizado como local de atendimento para esse polo a Escola Sebastião Lopes, né, que foi desativada pelo Estado, mas o Estado está entendendo que essa estrutura tem que continuar sendo utilizada para a educação. Então, seria o local de implantação dessa superintendência. Foi ainda colocado que as pessoas que iriam trabalhar nessa superintendência seriam pessoas vindo das superintendências próximas, da superintendência de Ponte Nova, que é onde Viçosa está locada, viriam alguns funcionários daquela superintendência e também de Ubar. E aí, nós estamos tornando aquilo que foi encaminhado aqui na nossa audiência pública em ação. Essa semana, sexta-feira passada, na verdade, eu estive presente na superintendência de Ubar e também de Ponte Nova, onde essas duas superintendências estão trabalhando um organograma com o que seria o ensaio de cargos para esse polo de atendimento em Viçosa. E a gente pretende, dentro de uma semana, uma agenda com a secretária de Educação do Estado, a senhora Macaé, e apresentar para ela essa proposta em relação a esse organograma de cargos, para que a gente inicie, então, o trabalho de atendimento a Viçosa e às cidades circunvizinhas. Então, eu entendo que esse passo que a gente dá nesse momento, a tentativa realmente de criar essa infraestrutura básica de uma superintendência, meus amigos, ainda não é uma superintendência. Na verdade, é um polo de atendimento, mas que, à medida que o tempo for passando, conforme aconteceu, por exemplo, em Unaí, que foi a última superintendência de educação que foi criada nesses moldes, a gente entende que, com essas ações que a gente passa a tomar a partir da semana que vem, né, em reunião com a secretária de Educação do Estado, a gente inicia realmente a estruturação, só para finalizar, senhor presidente. Mais um minuto. A gente inicia realmente a estruturação desse polo para que a gente comece, então, a fazer o atendimento de Viçosa e das cidades circunvizinhas. A gente espera que, com isso, vereador Marcos Nunes, vereador Sávio José, que eu saldo a presença de vocês, a chegada de vocês no plenário, a gente consiga realmente passar a fazer um atendimento mais próximo das escolas, e dessa maneira a gente podendo realmente avançar um pouco mais
na questão social por meio da educação para Viçosa e região. Solicito a minha reinscrição, senhor presidente. Muito obrigado. Boa noite a todos. Com a palavra o vereador Geraldão. Vereador Meiquilo, presidente em exercício, colegas da mesa, colegas do plenário, ao público presente nas suas representações, né, equipe do SEMAD, SOVIPA, a OAB que aqui também já esteve, Levante Popular da Juventude, aqueles que nos assistem e nos ouvem pelos veículos de comunicação, boa noite, servidores dessa casa. Inicialmente, manifestar em relação à participação na nossa tribuna, a OAB, Ordem dos Advogados, que nos traz iniciativas que garantem e ampliam a participação popular na política. Um fato que vem para demonstrar a evolução da nossa sociedade. É a política que eu acredito, aquela feita com a participação popular. E aí, alteração na lei orgânica implicará, então, na facilitação para que o cidadão, para que o contribuinte possa trazer propostas a serem apreciadas por essa casa. E será, sim, uma honra a gente debater essa questão nas comissões internas e com a certeza quase que plena da posterior aprovação aqui no plenário da iniciativa que a OAB nos apresenta. Aos membros da SEMAD, fica aí a nossa solidariedade. O nosso ato político se faz, em se tratando da administração do Estado, através dessa moção que estamos assinando conjuntamente, demonstrando a nossa solidariedade. E entendo eu, parafraseando um ex-aluno da UFV, que em uma oportunidade que a Universidade Federal de Viçosa se encontrava em greve, ele falava que a greve é grave. É gravíssimo do ponto de vista de ser a ponta de um iceberg, de toda uma desorganização que, pelo que li no informativo que me apresentaram, são desorganizações já históricas, e aí vocês entendem como, né, um ponto final e que não se esmureçam, como aqui colocaram, até mesmo porque é na ausência do serviço que o detentor do poder maior sente a necessidade daquele serviço prestado. A população já clama pelo funcionamento, pela retomada das atividades da SEMAD. Eu acho que isso vem, então, a somar para que haja uma sensibilidade, uma consideração com vocês profissionais, porque é entristecedor a gente ouvir o relato de que numa reunião séria, numa reunião para se debater as demandas apresentadas, a servidora se coloca como não ter lido o documento. Eu acho que aí é que está a ponta do iceberg, entristecedor. Fica aqui minha solidariedade, estamos juntos nessa luta com certeza. A aproveitar esses um minuto e meio que me resta para convidar os colegas, para convidar o público presente e aqueles que nos assistem pelos veículos de comunicação. Amanhã, às 14 horas, aqui na casa, haverá uma reunião que discutirá um projeto de lei 08 que traz à tona a regulamentação dos artistas de rua em nossa cidade. Esse projeto, ele é respaldado por iniciativas semelhantes em cidades como Florianópolis, Curitiba, Jundiaí, no interior de São Paulo, e vem na crista do que há de mais novo no que se refere à valorização, a estímulo e à desburocratização para o fazer cultural e artístico. Muitas vezes a gente depara com alguns artistas se apresentando nas ruas, mas a gente não sabe quantos deixam de se apresentar nas ruas pela questão da burocracia.
E a gente sabe também que uma cidade que vive arte, que vive cultura, tem de ser uma cidade mais civilizada, uma população transformada, né, para a vivência diária do cotidiano. E esses são dos assuntos que vêm para pautar essa discussão. A gente quer trazer ao plenário, mas não sem antes discutir com os artistas, com os amantes, 30 segundos, senhor presidente, com os amantes das artes, e também contando aí, mesmo o convite sendo feito de forma informal, que estejam aqui a Secretaria de Cultura, Secretaria de Fazenda e Fiscalização, a Procuradoria do Município, para que a gente tenha uma discussão plena, e fica o reforço para todos aqueles que se sentirem, né, disponíveis para discussão, que estejam com a gente amanhã, às 14 horas, aqui na Câmara Municipal. A participação, com certeza, será de extrema e valorosa aceitação por parte desse vereador que assina ao projeto. Me reescrevo para outras considerações, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Edenilson. Boa noite, senhor presidente Exercício Carlito Alves, no qual cumprimento a mesa, colegas vereadores, público presente, a imprensa. Boa noite a todos. Primeiramente, queria parabenizar, né, e agradecer que a presença do Leonardo Rezende, com respeito, né, aos projetos de iniciativa popular. Isso parece, né, talvez o Marcos Nunes tenha mais propriedade de falar sobre isso, que já é um projeto já, né, de vossa autoria, né, se você puder depois esclarecer, se quiser uma parte, mas parece que já tem esse projeto em andamento na casa, com desrespeito àquilo que ele trouxe aqui. Ao Dalisson Figueiredo, parabéns pelo movimento, e no que a gente puder contribuir, nós estamos aí, a Câmara Municipal de Viçosa está junto com vocês. Queria também só complementar a fala do Dr. Sérgio, com respeito ao serviço de oncologia, né, que se busca pelo SUS, né, esse serviço já existe, né, doutor Sérgio, no particular, né, a gente buscou a informação, serviço de excelência no Hospital São Sebastião, e o que a gente busca realmente é um tratamento aqui em Viçosa, uma vez que nós temos muitos pacientes, muitos casos, né, de câncer aqui na cidade de Viçosa, que submete essas estradas aí perigosas, tanto para Muriaé quanto para Ponte Nova, que não faz o serviço de radioterapia, e tem que submeter a uma viagem a uma distância longa, e todo esse sofrimento a gente tenta amenizar dentro desse processo aí. Já existe o projeto, e nós vamos lutar junto, né, a Câmara, o Poder Executivo, o Hospital, tudo para que a gente possa trazer o serviço de oncologia para o município de Viçosa. Não vai ser fácil, depende também da questão política, mas a gente sabe, com a força que nós temos, que nós podemos chegar lá. Queria falar sobre os ofícios que até essa casa chegaram aqui, com respeito ao ofício, que se foi falado aqui pelo colega que leu os ofícios que veio do Poder Executivo, quando se fala de transparência, quando se fala de iniciativa popular, quando se busca as respostas, e que aqui o Poder Executivo está de portas abertas para dar as respostas. Infelizmente, isso não vem acontecendo do Poder Executivo com o Poder Legislativo. Nós estamos aí por falta de documentações nessa casa. Demais vereadores, eu tenho certeza, que estão na espera, no aguardo de documentação, e nós estamos procurando esse diálogo com o Poder Executivo, quando a gente busca as informações, e aí chega um ofício nessa casa dizendo que há transparência, que o Poder Executivo está cumprindo com o seu papel, que o Poder Executivo está fornecendo as informações. Infelizmente, eu tenho que dizer que isso não é uma verdade, pelo menos enquanto vereador, que está buscando as informações já há mais de 3 meses, pedindo documentação, e os documentos não chegam nessa casa. Então, infelizmente, os documentos que o Poder Executivo quer mandar é que chega. Chegou a essa casa as documentações da ETE, que o vereador Sávio Geraldinho, junto comigo, fizemos o pedido, chegou nessa casa. Mas anteriormente, 1 mês ou 2 meses, eu fiz o pedido
da documentação das reformas do PSF de Cachoeira de Santa Cruz e de São José do Triunfo, e até hoje esses documentos não chegou. Então, transparência onde? Né? Isso aí não mostra que realmente não está tendo transparência. Então, é um direito nosso de fazer essa cobrança, é um direito do vereador pedir a documentação para fazer a análise, e aqui nós estamos no aguardo e até agora nada. Como, por exemplo, em 2013, fiz o pedido, né, de uma reforma, da construção de uma capela mortuária feita em São José do Triunfo em 2012, em 2013 me tornei vereador, assustamos com o valor da obra de 98 mil, com o aditivo chegando a R$ 147 mil, inclusive o vereador Marcos Nunes ajudou a fazer a análise. No segundo passo, pedimos as notas fiscais que não vieram na documentação e até hoje nada foi feito. Então, que transparência é essa que está aqui sendo no ofício chegando aqui? Isso é para enganar quem? Né? Nós estamos aqui fazendo a nossa cobrança, tentando cumprir com o nosso dever e o Poder Executivo aí está nos engessando. O que eu tinha para falar é só isso, depois eu mostro a questão de vários pedidos na discussão das proposições, que mostram aí os pedidos que a gente vem fazendo e não vem sendo atendido pelo Poder Executivo. Isso mostra aí cadê essa transparência. Obrigado, boa noite. Com a palavra o vereador Luiz Eduardo. Senhor presidente Carlitos Alves, primeiramente eu gostaria de registrar que recebemos aqui a correspondência da Companhia Energética de Minas Gerais, a CEMIG, a respeito de uma solicitação para prestação de serviços de podas de árvores na zona rural da fazenda do Indaiá, já que são constantes os desligamentos de energia elétrica devido à interferência das árvores junto àquela rede de energia elétrica. E, de acordo com a correspondência, o Dr. Mauro Borges Lemos levou até o conhecimento da gerência de relacionamento com clientes especiais do Poder Público de Distribuição e informou que foi aberta a nota de serviço de número 56530-2607. 56302607, que deverá ser executada no prazo de 90 dias, acredito que, do recebimento dessa correspondência. Portanto, os moradores daquela comunidade, há mais ou menos 6 meses, nós fizemos um encaminhamento desse pedido para que fosse feito os serviços. E hoje, senhoras e senhores, a gente tem a oportunidade de ver as coisas acontecendo de uma tal maneira em que o país, ele chega aos extremos. A nação brasileira, ela hoje tornou-se um ponto de interrogação. De tanto vermos o legislativo a nível nacional e muitas vezes a nível estadual não cumprir com o seu dever, principalmente o seu dever de estar acompanhando a execução do orçamento público, principalmente na obrigação de estar acompanhando cada dia os atos fiscalizatórios. Hoje, nós temos uma inversão de valores. E gostaria de colocar à disposição do vereador Edenilson, eu pedi à secretaria Edenilson que trouxesse até vossa senhoria exatamente pelo não cumprimento muitas vezes de uma indicação
que a casa faz, a lei número 1789 de 2006, essa lei, inclusive de autoria, na época do vereador Ângelo Schecker, ela permite que o vereador tenha acesso à documentação que ele quer. Então, se não mandar para o senhor use dessa lei que dá ao senhor o direito do senhor ir lá requerer tirar a cópia dos documentos que o senhor precisa para poder cumprir o seu papel. Então, isso foi feito, está aqui, vou passar às suas mãos para que o senhor não fique sem respostas. O senhor estava falando aqui de um caso seríssimo. O senhor viu uma obra que foi avaliada em 90 mil reais e custou para mais de 100 mil. E pelo levantamento que os senhores fizeram, era completamente fora do padrão. E é por isso, senhor vereador, que nesse país, hoje, nós temos o Ministério Público fazendo o papel, muitas vezes, de polícia. Vemos a polícia, a nível federal, fazendo o papel de Gestapo e não de polícia propriamente dita. E vemos o judiciário fazendo o papel de políticos da política partidária, a exemplo do ministro do Supremo Gilmar Mendes. Vemos a Constituição Nacional Brasileira rasgada de uma tal forma que não temos mais onde correr. Antes nós tínhamos o Supremo como a última instância. Hoje, só se formos ao Papa, porque o Supremo também está totalmente descompromissado com a nossa organização legítima de um país democrático. Com a palavra, o vereador João Rosinha. Com a palavra, o vereador Sábio José. Boa noite. Oi. Boa noite, senhor presidente, senhores vereadores, público presente, a todos os servidores e servidoras dessa casa, aos que nos acompanham nos meios de comunicação, à imprensa também presente. Meu boa noite a todos e a todas. Primeiramente, fora Temer, e para continuar, a partir daí, eu queria fazer dois registros de eventos importantes que eu participei, um na semana passada e o outro ontem. Na semana passada, aconteceu na quinta-feira, no auditório da Economia Rural da Universidade Federal de Viçosa, o segundo fórum de vigilância, de vigilância de óbito materno, fetal e infantil. Muito interessante, viu, doutor Sérgio? Estive lá a parte da manhã inteira, a parte da tarde foi destinado somente aos trabalhadores e trabalhadoras da saúde, mas a parte da manhã foi aberta, e Viçosa tem um conselho, um grupo que se dedica a isso, encabeçado pela Vigilância Epidemiológica. Essa iniciativa foi uma iniciativa também do NIEG, do Núcleo Interdisciplinar de Estudos de Gêneros, do Conselho Municipal de Direitos das Mulheres e da Universidade Federal de Viçosa, principalmente na figura das professoras Paula Belivacqua e da Cristiane. É muito interessante, porque nós tivemos lá duas palestrantes de Belo Horizonte, e um outro palestrante aqui da cidade de Teixeiras, e que mostraram para a gente o verdadeiro intuito de todo aquele debate. Ali ninguém estava discutindo o óbito. Ali estava se discutindo como estudar os óbitos para prevenir que não aconteçam futuros óbitos. Então, quais são as razões, os motivos, as deficiências para ter óbito materno, fetal, infantil, e como que a política pública de saúde e de assistência social ela pode se organizar
para evitar esses óbitos. As palestrantes, elas foram muito incisivas no sentimento de frustração e tristeza que as comete toda vez que morre alguém por uma causa evitável. Nós sabemos que nós não temos controle sobre a vida, a morte vai chegar mesmo, mas quando é por uma causa que você podia prever, você podia oferecer um sistema de assistência, isso incomoda bastante, incomoda muito, e a gente sabe que é assim mesmo. Então, eu queria elogiar muito todos os trabalhadores e trabalhadoras da saúde que participaram daquele evento. Me enriqueceu como ser humano. Eu era ali um alienígena no espaço, professor de história, não conhecia muito bem os mecanismos, mas fiquei encantado. Sacrificamos o almoço para ficar lá ouvindo, e também me coloco à disposição para me engajar, não sei como posso ajudar muito, mas nesse tema, cada óbito que a gente consegue evitar, que o poder público, que a sociedade civil consegue evitar, sem dúvida é uma vitória para toda a sociedade. Então, eu queria deixar esse registro e os meus parabéns a todas as organizadoras e organizadores daquele evento. O segundo evento que eu relatei aqui foi, aconteceu ontem, aqui nessa casa, que foi sobre trabalho infantil. Então, foi um evento promovido pelo Census, e aí também aproveito para parabenizar o professor Tancredo Almada, a Rosângela Fialho, e elas fizeram um levantamento de quantos casos de trabalho infantil existem em Viçosa. E é um número alarmante. O trabalho infantil, muitas das vezes, ele tem uma característica muito forte, que é a invisibilidade. A gente não vê toda hora o trabalho infantil. O que você não vê, geralmente você não sabe que existe. E aí que é o maior problema. Porque nós temos que saber que existe sim, e que ele é cruel, que ele sacrifica vidas, que ele sacrifica oportunidades. Então, eles têm que ser identificados e combatidos. Uma questão muito importante que foi tratada aqui ontem é definir o que é trabalho infantil. Uma criança que, às vezes, ajuda a mãe em casa, o pai em casa, isso não é considerado trabalho. Trabalho é quando tem exploração. Trabalho é quando é uma tarefa que tinha que ser realizada por um adulto que teria que ter um salário por aquilo ali. Isso é trabalho infantil. E hoje nós vemos... Estou concluindo, tá, senhor presidente? Um minuto. Obrigado. E hoje a gente vê que esses casos existem muitos. E a pesquisa foi tão bem feita que ela conseguiu observar quais os locais que existe o maior número de trabalho infantil. Então, em primeiro lugar, o trabalho doméstico, depois na agropecuária, depois no comércio. Então, você tendo essa estratificação, você pode pensar políticas públicas de oferecer àquelas crianças, sim, uma oportunidade de estudo, oportunidade de infância e não uma oportunidade de exploração do trabalho. Nessa reunião de ontem, nós contamos aqui com a presença do secretário estadual de Direitos Humanos, Nilmário Miranda, que muito enriqueceu o nosso debate e se colocou inteiramente à disposição para nos ajudar nessa difícil tarefa de erradicar o trabalho infantil em nossa cidade. Muito obrigado, boa noite. Para o uso da tribuna, o vereador Carlitos Alves. Boa noite, vereador Helder. Boa noite, Cebolinha, Luiz Eduardo, doutor Sérgio. Qual o cumprimento a todos os vereadores presentes, público, todos que nos assistem, nos ouvem através do meio de comunicação. Eu vim aqui para falar desse ofício 0750-2016 do gabinete do prefeito Viçosa, onde fala sobre as duas pontes que serão construídas em Viçosa. Essas duas pontes já tem anos que estão nesse debate para ser construída e agora, ela, se Deus quiser, ela vai sair. Mas, voltando a um assunto passado, tivemos em Belo Horizonte, eu, o vereador Sávio José e o prefeito municipal, com o padre João, junto, reivindicando os tumbos lá, onde também, nessa demanda, teve o Lito Solene aqui brigando por causa disso e o Alexandre Valente. A realidade é que a gente foi lá para atrás de um tumbo para realizar o serviço da ponte que liga o Vale do Sol à Nova Era. Mas, numa chuva que teve em Viçosa, um pouco antes dessa época, nós descobrimos uma situação muito pior,
que é perto do condomínio de Júlia Molar, onde que se inundava para cima, tudo ali na parte baixa da Rua da Formiga. O dia que aquilo ali estourasse, igual estourou a parte de baixo, onde que prejudicou várias famílias e inundou várias casas, ia, eu acho que o acidente ia ser muito pior. Mas, graças a Deus, que numa vistoria nossa, que nós fomos lá e descobrimos esse problema através de um alagamento que teve lá, acho que várias famílias hoje não vão ter esse problema, hoje não, no futuro não vão ter esse problema. Se eu não tivesse pedido ajuda para um engenheiro que nem era do município, não vou nem citar o nome dele agora aqui, para ir lá comigo fazer uma vistoria e analisar o problema de lá, nós iríamos ter um problema, não posso falar quando, mas em breve, muito pior do que teve no passado entre o Vale do Sol e o Nova Era. Então, com isso, a gente desceu para Belo Horizonte, conseguiu o tubo armo para fazer o serviço das duas pontes, aonde que eu falo dessa atual administração. Eu falo sempre nessa plenária aqui que o meu partido é o povo. Eu acho assim, não é desrespeitando até o atual partido que eu estou nele hoje, que é o PSDB. Eu vejo, pelo menos nesse projeto aqui dessas duas pontes, muita transparência. No passado, nós tivemos em Viçosa uma ponte aqui na Tancredo Neves, que se gastou nela quase R$1 milhão. Eu peço para o cidadão viçosense, se tiver curiosidade, vai ali na Tancredo Neves, olha se aquilo ali é obra de quase R$1 milhão. Que nós, contribuinte, pagador de impostos, pagamos por aquele serviço. Agora, olha o custo de duas pontes. Apesar, assim, graças a Deus que ajudou o município, né? Que o governo estadual nos ajudou, com R$105 mil. Mas as duas pontes prontas vão ficar menos de R$500 mil. Apesar de ser com tubo arco, o serviço é muito grande. Para vocês terem uma ideia, cada ponte dessa, uma vai ter 20 metros e a outra 24 metros de tubo arco usado nela. Então, eu falo, essa administração, não tenho vergonha de falar, agora, hoje, aqui, eu estou com essa administração. Porque eu estou vendo transparência nas obras que estão sendo feitas aqui no município. Então, eu estou com ela. Agora, a partir do momento que, no futuro, se essa administração não tiver com o povo, aí eu não estou com ela. Por causa disso que eu estou falando com os eleitores, quem, os cidadãos de Sozinhos que estão nos assistindo, nos ouvindo, para vocês, da plenária, para os colegas, hoje, sim, eu sou a atual administração, que eu vejo transparência, que eu participei desse projeto. Inclusive, querendo ser demagogo, falando uma besteira, eu paguei um dos projetos do meu bolso, da ponta do Vale do Sol, que liga o Nova Era. Obrigado e boa noite para todos. A palavra ao vereador Marco Nunes. Muito obrigado, senhor presidente. Boa noite a todos e todas. Obrigado pela presença de todos que nos prestigiam aqui com a presença, né, de vocês, também os funcionários, imprensa, pessoal do Levante que está aí com o protesto, sejam sempre bem-vindos. Eu vim aqui, senhor presidente, apenas comentar, ou né, comentar, embora eu não estivesse aqui, estou atento às duas pessoas que usaram aqui a tribuna livre. Tem uma série de outros assuntos, mas eu acho que o tempo não vai permitir, mas eu acho que a gente precisa verificar ou certificar, né, que existem três iniciativas para que projetos possam ser submetidos na nossa República, que é vindo do Executivo, do Legislativo e da Iniciativa Popular. Então, é parabenizar a OAB, né, subseção aqui de Viçosa, por fazer, né, esse, ou trazer essa questão de que, coisa que já está presente em algumas outras cidades, o Leonardo deve ter dito isso aqui, de que, ao assinar um abaixo-assinado, para a gente ter ali os 5% de assinaturas para um projeto de iniciativa popular, que ele possa, ao invés de colocar o título de eleitor, que é um documento que usualmente não está conosco, né, que a pessoa possa colocar o RG e o CPF. A gente sonha, né, sabe, por uma democracia mais participativa. Acho que todos vocês que acompanham as reuniões da Câmara, né, sabe, as dificuldades que são para nós, só 15 representar, né, 52 mil, é sempre isso, é sempre um problema. A dificuldade que tem de nós 15 sermos de verdade democráticos para poder representar, às vezes a gente acaba representando a gente mesmo, ou então grupos políticos. Então, nós precisamos avançar na democracia e esses projetos, né, de iniciativa popular,
eles são muito bem-vindos. O segundo projeto, que é aquele do pagamento de serviços ambientais, e é uma situação que a gente tem batido aqui nessa casa, acompanhado isso, não é de hoje, já disse da angústia que me dá de ver que já existia SOS São Bartolomeu na década de 90, finalzinho de 80, da década de 80, e parece que pouca coisa foi feita, e aí nós temos as crises que nós temos hoje. E aí a gente tem que lembrar o seguinte, é sempre muito difícil para nós, Geraldão, porque quando a gente fala de PSA, a gente está falando de pagamento de serviços ambientais. E na hora que a gente vai pagar alguma coisa, o recurso tem que vir de algum local. E é uma medida extremamente impopular por parte de nós, vereadores, propormos novos impostos. Ninguém quer isso. A gente sabe que a carga tributária no Brasil ela já é extremamente alta, mas hoje, quando você paga a sua conta de água, é preciso que você saiba que você paga pela captação dessa água, você paga pelo tratamento dessa água e você paga pela distribuição dessa água. Está faltando, infelizmente, pagar por um quarto item, que seria a produção da água, né? Infelizmente, porque o passado não olhou. E nós, hoje, no presente, precisamos olhar para não causar mais problemas ainda no futuro. Nós vamos ser obrigados aqui para frente, me parece, que pagar, né, para que a pessoa produza água na sua propriedade. É mais do que justo, se ele deixar uma atividade econômica para poder mexer com essa questão da água, que ele receba por isso. Se ele vai receber, alguém tem que pagar. E esse debate é muito bom, Mequilo, porque há um senso comum na população que tem dinheiro demais aqui que eu digo no governo, no Estado, dinheiro sobrando, e muitas vezes dinheiro não sobra coisa nenhuma, tem que ter prioridade, e, obviamente, com gestão, com responsabilidade de gasto desse dinheiro, que é o que nossa obrigação aqui está sempre cobrando, acompanhando, e do Executivo também fazer. E, para finalizar, eu quero cumprimentar mais uma vez, né, o pessoal do SEMAD, né, o pessoal do SISEMA, do Sistema Estadual de Meio Ambiente, que todos os órgãos se reúnem e estão aí nessa luta para que o governo entenda o seu plano de cargos e salários. Quero cumprimentá-los, quero dizer que a luta é árdua mesmo, mas podem contar conosco, né, reiterar que o governo que está aí é o governo do PT. Eu sou um vereador do PT, mas a gente entende que tem que fazer essa luta. Acabei de falar de pagamento de serviços ambientais, né, que é a praia de vocês, que vocês conhecem muito mais do que nós, são muito mais especialistas do que nós, e talvez, vereador Edelmino, se os governos passados tivessem cuidado com um pouco mais de carinho dessas equipes que cuidam do nosso sistema estadual de meio ambiente, eu talvez não estivesse falando aqui de necessidade de pagamento de serviços ambientais. Então, sem a gente também ter um corpo administrativo capaz e que possa trabalhar, que tenha gente o suficiente, fica difícil que o governo, né, fiscalizar e fazer de verdade as suas políticas serem implementadas. Então, recebo o nosso apoio, estamos aqui juntos, aquilo que vocês precisarem, nós estamos juntos para poder lutar, porque a gente sabe muito bem que quem tem grana, quem tem muito poder, consegue muito fácil as coisas com os governos, mas quem são os mais fracos, os mais pobres, têm uma dificuldade enorme em relação a isso. Obrigado, senhor presidente, boa noite a todos e todas. Com a palavra, vereador Helder. Boa noite, senhor presidente. Boa noite para os novos colegas, cumprimentar aqui ao público presente. Boa noite especial aqui para o doutor Sérgio. Bem, cumprimentar aqui os que fizeram uso da palavra, né, o Leonardo Rezende, cumprimentar aqui o Darius Figueiredo, falando sobre a greve do SEMAD, e dizer para você, Darilson, como já houve pronunciamentos de alguns vereadores, né, já foi feito com a representação dessa casa encaminhada para o governador, e também vamos buscar apoio também com nossos representantes aí, né, que são os deputados estaduais, né? No meu caso, deputado estadual, não vou dizer federal, porque eu não tenho mais. E vocês podem contar, sim, com a gente. Porque, afinal de contas, eu acho que o governo, ele tem que valorizar os profissionais aí da área do meio ambiente, ele tem, sim, que valorizar o pessoal da saúde, o pessoal da educação, o pessoal da segurança. Vocês veem, nós continuamos na luta, na briga para trazer a regional para Viçosa. Né? O que me causa espanto, que para trazer uma regional para Viçosa,
Você não vê juiz, você não vê advogado, você não vê alguns promotores, defensores, você não vê manifestando apoio para que se traga a regional para Viçosa. Mas para outras coisas aparece aqui uma correspondênciazinha, dando apoio a tal coisa, mas você não vê desse povo um apoio aqui, um apoio, né, com firmeza para dar apoio aqui para a regional. Mas vocês podem contar com o meu apoio, tá? Eu vou encaminhar essa representação aqui da Câmara, a cópia dela também, juntamente com um ofício meu, certo? Vou encaminhar para o deputado e pedir o apoio dele para vocês, que realmente vocês merecem. Como eu estava dizendo aqui da regional, no dia 25 de maio, doutor Sérgio, eu não sei, estou me causando estranheza isso, eu solicitei, né, ao delegado da Polícia Civil, que deveria ser um dos maiores interessados aí, que deve ser um maior interessado com certeza, né, para que se traga, para que me passasse, solicitei o número de ocorrências do município. Porque se você vai em Ubar, você não consegue nada, se você vai em Juiz de Fora, você não consegue os dados, porque esses dados parece que eles são, como que eu vou dizer, tão secretos que não pode ser divulgado. E se não querem apresentar esses dados, porque realmente a coisa de Viçosa está feia, apesar de que nós não precisamos de dados, que nós moramos, porque nós estamos vendo que a porqueira que está na cidade, né? Com relação à marginalidade. Então, gostaria de pedir, doutor Bruno, que me mandasse isso aí, ou de quem de direito, que me mandasse aí esses dados, que eu preciso desses dados, eu estou buscando apoio para Viçosa, apoio para regional, uma melhoria para Viçosa. Agora, se eu não tiver um apoio, como que eu vou fazer? Concorda, vereador Geraldão? Eu acho que eu preciso de um suporte, né? Bem, mandar um abraço aqui para os motoristas da ambulância do município, que têm prestado um serviço muito, muito gratificante, muito, não é bem gratificante a palavra, doutor, um serviço de qualidade com o pouco recurso que tem, né? Parabenizar, presenciei duas situações onde a ambulância, os motoristas da prefeitura, motoristas das ambulâncias, prestaram socorro às vítimas, estão de parabéns. Deixo aqui um abraço para os motoristas também, os motoristas da ambulância. Parabenizar aqui o Jeremias, o Ulisson Lenner já disse, com relação aqui, né, foi empossado ontem o presidente da Liga Independente das Escolas de Samba e Blocos Carnavalescos de Viçosa. Eu tenho certeza, sabe, José, não desmerecendo os presidentes anteriores, tenho certeza que o Jeremias vai fazer um trabalho muito bom, um trabalho de resgate do carnaval da cidade. Ele tem competência para isso, e eu tenho certeza que no ano que vem irá sim realizar um bom trabalho. E só avisar para a população que eu tomei conhecimento que da área da saúde, que 90% dos medicamentos da saúde... Mais um minuto. 90% dos medicamentos, doutor Sérgio, já estão no município. Faltam alguns poucos do município, 10%, né? Como faltam ainda alguns também do governo estadual. E eu espero que cheguem, porque as pessoas realmente estão precisando desses medicamentos e são pessoas carentes que buscam a farmácia do SUS para poder adquirir. Obrigado, boa noite. Com a palavra o vereador professor Edelmino. Muito obrigado, senhor presidente. Bem, eu retorno a essa tribuna para poder falar do plano de cargos e salários dos trabalhadores da educação, alinhando aqui o meu discurso dessa noite com os companheiros do SEMAD, que estão aqui lutando exatamente pelo plano de cargos e salários da categoria. Bem, não é novidade para ninguém que já tem bastante tempo que a gente vem enfatizando essa discussão aqui na casa. Os nossos companheiros da educação estão com um plano de cargos e salários de 99, né? Plano de cargos e salários defasado para a realidade
da educação municipal, de tal maneira que o próprio Sindicato dos Trabalhadores, o Sindiut, num coletivo com o Conselho Municipal de Educação, com Comissão de Educação da Câmara Municipal, claro, dialogando também com o Executivo, puxou, companheiros aqui, uma discussão sobre a construção do plano de cargos e salários. Então, o plano de cargos e salários construído no coletivo. O plano de cargos e salário, teoricamente, né, ficou pronto. O senhor chefe do Executivo ficou de mandar esse plano de cargos e salários para a Câmara Municipal até novembro do ano passado. Isso não aconteceu. Esse plano de cargos e salário foi encaminhado para o sindicato, para o Sindiut, Sindicato Único dos Trabalhadores em Educação, para poder fazer uma discussão interna. E aí o sindicato ficou esperando que o Executivo mandasse para essa casa o plano de cargos e salário para poder ser discutido e ser aprovado. Contudo, o Executivo não tinha feito ainda o impacto financeiro, ou seja, não tinha avaliado o quanto a aprovação e implantação desse plano de cargos e salário iria repercutir nas contas do município. De tal maneira que, alegando exatamente falta de recurso, o chefe do Executivo não encaminhou esse projeto para essa casa. Bem, já que o problema é a questão orçamentária, o sindicato, o Sindiut, essa semana, me procurou para uma discussão dentro dessa casa, até estava presente o representante da Procuradoria Estadual, o procurador que trabalha com a pasta da educação no município, procurador Jesus, estava a secretária de Educação, Melide Paoli. E aí o sindicato colocou em discussão a seguinte proposta. Bem, já que o município ele não tem condição financeira, pelo menos ainda não avaliado, porque o impacto financeiro ainda não foi feito por parte do Executivo. E existem ações dentro aí do plano de cargos e salários que não depende propriamente da questão financeira, tem muitas coisas dentro do plano de cargos e salários que, na verdade, são ações. O Sindiut, inteligentemente, vereador Marcos Nunes, vereador Sérgio Nofino, está fazendo uma proposta para o Executivo, que é de pegar o plano de cargos e salário, pelo menos a proposta nova, e colocar para discussão e votação de todos aqueles pontos que não pesa financeiramente para o Executivo. Então, eu acho bastante interessante essa proposta e totalmente viável de ser realmente executada. Só para vocês terem uma ideia, vereador Geraldão, é um ponto importante para que o município possa avançar, principalmente no que diz respeito à educação infantil. Nós vamos ter uma creche da Proinfância que vai ser inaugurada dentro aí de 3 meses, recurso vindo do governo federal, né? Uma creche da Proinfância. Nós temos a necessidade de ter, por exemplo, um coordenador de educação infantil dentro da estrutura. Temos a necessidade urgente de incluir o profissional licenciado em educação infantil. Então, isso são ações, né, que, na verdade, o impacto financeiro disso é mínimo ou nenhum. Tem outras ações também dentro desse plano que não requer parte financeira, né? Então, uma proposta que o Sindiut faz, vereador Meiquilo, desculpe chamá-lo assim, né, Carlitos Alves, que é exatamente encaminhar, né, pedir ao Executivo que encaminhe para essa casa o novo plano de cargos e salário, todos aqueles pontos que não tem vinculação orçamentária, para que seja discutido e aprovado por essa casa. Peço, vereador Meiquilo, senhor presidente, só para finalizar, os vereadores que são da base do senhor prefeito, que são próximos do senhor prefeito, que têm a liberdade argumentativa com ele, acho que seria importante aproximar para essa conversa e colocar, né, essa possibilidade de aprovar aqueles pontos dentro do novo plano de cargos e salário que não tem pendência financeira, que não vai realmente criar nenhum impacto financeiro para o município, mas vai fazer com que a educação
avance simplesmente por novas ações a serem tomadas. Obrigado, um abraço a todos, boa noite. Esgotando o tempo regimental do primeiro expediente, paramos por 20 minutos.